loucura. Vai com calma, vai. Cadê o colete desse rapaz aí? Presente, muito obrigado pela presença. Olha, deputado, você vai pescar também, deputado? Oh, aquela tchac, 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 a catraca, né? Matraca. Né? Vem o sol de meio pra ganhar seu coração. Você é raio de saudade, meu Deus. Thank you.
gente. A melhor foto vai levar.